Welcome back! Olha nós aqui, ó, do lado! E aí, família? Só de boa, velho? Aqui tava aquele jeito, né, velho? Mais ou menos nada, tá bom pra caraca, velho. E aí, família? Só de boa? Velho, só fazendo um teste aqui hoje, né, bicho? No capacete novo. Ou melhor, né? Deixa eu dar uma esticada aqui rapidinho, já explico. Pera lá, galera. Vamos ver se ele vai vibrar muito. Ah, tá justinho, velho. Ah, não, tá show. Alaca. É o seguinte, família. É que eu dei um groque no capacete, tá ligado? Porque acontece, como eu troquei de moto, velho, eu tô andando um pouquinho mais rápido, né, no caso, né? Pouca coisa, tal. Aí quando passava de 150, 130, esse meu capacete aqui é o mesminho ainda, olha aí. Vê se dá pra ver aí no vídeo aí. Acho que dá, né? Vê aí. Acho que dá pra ver. É o mesmo capacete, tá ligado? Então, quando eu passava de 130, o capacete começava a mexer muito, entendeu? Balançava muito na cabeça. E isso tava atrapalhando, cara, um pouco a visibilidade, né? Porque eu uso óculos, bicho. Então o óculos, como o capacete balançava, ele balançava as pernas do óculos e ficava mexendo muito na minha cabeça. Então eu falei, mano, vou fazer o seguinte, vou fazer um teste. O ideal é comprar um capacete novo, né, cara? Mas, tipo, ah, tô, mas eu não tenho dinheiro e tal, como é que eu faço? Mano, faz igual eu fiz. Peguei meu capacete, levei num cara aí que mexe com sofá, estofado, tapeçaria, essas paradas assim. E levei lá pro cara, esses caras mexem, mano, com capacete, eles reformam o capacete. Cara, o cara deu uma ajustada aqui no meu capacete, bicho, ele forrou ele todo. Tá tão justo o capacete que eu acho que minha voz tá até um pouquinho assim, falando assim, meio estranho assim e tal, às vezes. Porque ele tá apertando minha bochecha, tá ligado? Mas assim, velho, aí eu mandei apertar um pouco na lateral dele, do capacete, né? E um pouquinho mais em cima, porque a minha cabeça é muito pequena, bicho. Mas agora, velho, o teste que eu fiz ali agora ficou filé, velho. Tá justinho o capacete, botou um forro novo, entendeu? Tal. Mano, porque assim, capacete, velho, a galera acha muito que usa capacete. Opa, até falei merda aqui, tudo errado. Vou falar direito aqui. A galera, eu vejo a galera usando capacete aí. Pega essa visão aqui, é do caçamba, velho. Ué, doido. Passo aqui direto, mas eu não canso de ver essa visão aqui, bicho. É show. Então, a galera fica usando capacete aí só pra não levar multa. Entendeu? Só que a multa, cara, é galho fraco perto de um livramento aí que o capacete pode te dar. Entendeu? Então, mano, não fica com essa ideia não de usar capacete só pra não levar multa não, cara. Tu tem que usar capacete é pra salvar tua vida, velho, de nenhuma necessidade, entendeu? Espero que tu nunca caia, velho. Espero que tu nunca precise, tá ligado? Que o capacete ajude e tal. Mas, mano, tu tando de capacete direitinho, tu vai sair em vida, cara. É claro que tem gente que não sobrevive, né, velho? Mas aí o capacete tá aí pra isso, pra te ajudar, velho. Eu tenho uma amiga minha que ela tá viva hoje graças ao capacete, velho. Sofreu um acidente feio nessa ponte aí que a gente acabou de passar agora. Ficou em coma e tal, mas hoje ela tá bem, cara, 100%. Mas por quê? Porque ela tava de capacete, né, velho? E outra. Rapaz, agora ficou top o capacete, velho. Esses grilos, tá doido, tio? Então, o que acontece? E outra coisa, a galera usa o capacete. Quando eu digo que é por causa da multa, porque tu mais vê o cara dando capacete sem estar fivelado aqui embaixo, ó. Entendeu? O cara usa o capacete sem estar fivelado embaixo, moço. De que adianta? O cara, numa queda, velho, seu capacete vai espocar da tua cabeça. Ele vai sair, velho. E a função que ele tinha que fazer, ele não vai poder fazer porque vai estar fora da tua cabeça. Tu entendeu?
Mano, capacete é afivelado. Não tem essa de usar capacete sem estar afivelado, não, moço. Capacete tem que estar afivelado, bicho. Sem contar, né, a galera que usa o capacete como cotoveleira. Esse aí é sinistro mesmo, ó. O cara cai, se destrói todo, mas o cotovelo tá lá inteirinho, velho, porque o capacete salvou. Mano, deixa de ser burro, velho. Deixa de ser burro. Qual é a graça que tem, velho? Tu fica andando sem capacete, bicho? Fala pra mim. É o quê? Porque as novinhas vão ficar olhando, vão saber que é tu que tá em cima da moto? Ah, fala sério, velho. Sai dessa visão, mano. Sai dessa onda. Bota o capacete, velho. Usa o capacete. Que é pra tua segurança mesmo, mano. Entendeu? Tá pra sua própria segurança, bicho, isso. Custa nada, velho. O capacete pode salvar a tua vida, velho. Beleza? Marca bobeira não, velho. Sai dessa visão. Sai dessa visão, muda essa visão. E coloca o capacete na cabeça, velho. Tá certo? Não vacila não, mano. Que a vida é uma só, tá ligado? É uma só, velho. Olha aí o capacete agora, tá filé, velho. Não mexe nada, bicho. E olha que eu uso óculos. Imagina quem não usa óculos aqui. A visão fica perfeita, mano. Pega o teu capacete aí, velho. Se tá ruim, se tá velho, manda forrar, manda dar um grau, velho. Manda trocar essas espumas aí dele, mano. Fica novinho. Entendeu? Fica filé o capacete, velho. Tá beleza? Então é nóis, velho. Tamo junto. Já marca teu amigo aí que tá acostumado a andar sem capacete. Pega esse vídeo aí, ó. Compartilha com ele. Tá beleza? Tamo junto, família. Não vacilem. É nóis. É nóis que tá. Deixa eu parar aqui na Engie Motos aqui e ver meus brothers aqui. Que os caras que são pique das galáxias mexendo nas motos. Tá beleza, família? É nóis. Tamo junto, hein? Aquele ali manja em moto, velho. Aquele ali é monstro mexendo em moto. Chegar a precisar de alguma coisa, é só parar aqui na oficina dos caras aqui, tá beleza? Valeu, família. Tamo junto, é nóis.